Oi, Alex. Minuto 1 chegando neste Dia dos Namorados, falando sobre um amor de sucesso. Lá no nosso portal você confere uma entrevista especial com a atriz baiana Jessi, sétima esposa de Vinícius de Moraes. Ao Aratuon, Jessi conta que conheceu o poeta graças à cantora Maria Bethânia e revelou ainda que Vinícius a pediu em casamento via telegrama. Ela conta como foi a vida a dois do casal e a vinda deles para a Bahia, bem como a relação de Vinícius de Moraes com outros artistas do nosso estado. Tá tudo muito bacana e você confere esse material lá no aratuon.com.br. Segue daí, moleque!